Eu me deito e durmo, acordo, porque o Senhor me sustenta. Salmo, capítulo 3, versículo 5. Mesmo se a tempestade não se acalmar, se Jesus está no barco, ali é o melhor lugar do mundo. Sua situação não é exatamente com a da pessoa ao seu lado, mas todos nós temos a mesma esperança hoje. Deus está lutando por nós. O melhor de tudo é que Deus está conosco. A mais importante e crucial decisão que você terá diante de si em sua vida é a decisão que você tomará sobre a eternidade. Jeremias 17, do capítulo 5 ao 8. O livro de Jeremias foi escrito por um jovem, conhecido como profeta chorão, Jeremias. Jeremias 5. Assim diz o Senhor: maldito é o homem que confia nos homens, que faz da humanidade mortal a sua força, mas cujo coração se afasta do Senhor. Jeremias 6. Ele será como um arbusto no deserto. Não verá quando vier algum bem. Habitará nos lugares áridos do deserto, numa terra salgada onde não vive ninguém. Jeremias, do capítulo 17, versículo 7. Mas bendito é o homem cuja confiança está no Senhor, cuja confiança nele está. Jeremias 17, 8. Ele será como uma árvore plantada junto às águas e que estende as suas raízes para o ribeiro. Ela não temerá quando chegar o calor, porque as suas folhas estão sempre verdes. Não ficará ansiosa no ano da seca, nem deixará de dar frutos. Abraçando estações de mudança. Muitos especialistas falam sobre o ciclo de luto pelo qual podemos passar quando nos deparamos com tristeza e perda. Ele não é um processo linear, mas permeia sentimentos de raiva, negação, barganha e tristeza. Antes de sermos convidados a aceitar a perda que experimentamos, ter que admitir que uma nova fase de vida chegou pode ser um dos momentos mais tristes e dolorosos que podemos enfrentar. Sim, a transição pode ser emocionalmente se você estiver mudando de casa, iniciando um novo emprego ou começando um novo relacionamento. Mas em outros momentos, ela é dolorosa, triste, como ao dizer adeus a um familiar e ter que encarar a incerteza. Às vezes, estamos confusos e uma transição não parece nem boa nem ruim, apenas algo diferente. Então reflita sobre como você interpreta e perceba a instabilidade. Você aceita eventuais mudanças? Em tempos de transição, temos a oportunidade de reavaliar onde está a nossa verdadeira confiança, quais são a nossa base e onde encontramos nossa identidade. Então, a passagem de hoje nos ajuda a fazer uma auditoria de nossa vida e avaliar com muito cuidado onde temos depositado a nossa confiança. No versículo 7, Jeremias declara:
Mas bendito é o homem cuja confiança está no Senhor, cuja confiança nele está. Quando decidimos confiar em Jesus, colocar nosso coração em suas mãos e ter ele como base a cada estação que passamos, a palavra nos afirma que seremos abençoados. Bem-aventurado não significa conforto e também não significa certeza, mas significa paz e conhecimento que estão enraizados e fundamentados no toque amoroso e firme, estável e seguro de Jesus. Certamente ainda devemos aceitar e entrar em luto quando a transição e a mudança são de fato difíceis e terríveis. Devemos reconhecer, tomar consciência da nossa circunstância e então aceitar a dor que sentimos. Mas, mais do que isso, devemos avaliar onde realmente mora nossa confiança e em quem realmente está a nossa esperança. Então, onde está a sua confiança? E em quem você confia? Simples. A resposta a esta pergunta determina se você experimentará bênçãos ou viverá com o peso da incerteza em tempos e estações de mudança. Bem-vindo à nossa reflexão. O Senhor é justo e bom. Entre em sua presença e renove sua convicção de que Ele é o Senhor e que sua confiança pode ser encontrada somente nele. Reflita sobre as áreas em que você é tentado a colocar sua esperança em outras coisas e não em Jesus. Se arrependa e permita que Ele cure seu coração. Como você exaltará a Cristo em meio aos seus processos de mudança para que outros possam se apegar a Ele, ao sentirem que estão perdendo o controle sobre suas circunstâncias? Vamos orar para finalizarmos nossa reflexão de hoje. Amado Deus e Pai, obrigada por nunca me desamparar. Eu me agarro a Ti, mas mesmo quando falho, pois sei que Tua graça me mantém sobre a rocha. Quero continuar vivendo para o Senhor e seguir seus caminhos, pois Tu és o caminho. Eu Te amo, Pai, com todo o meu coração. Em nome de Jesus. Amém. Em Hebreus, o autor usa a frase correr a corrida para descrever a busca de nossa fé. Em uma outra passagem, em Coríntios 12:31, Paulo adverte que devemos buscar com dedicação os melhores dons. Aqui ele se refere aos dons do Espírito Santo. Há um fio comum entre essas duas passagens. Ambas estão dizendo que nossa busca por Deus deve ser assídua, energética, cheia de paixão e deve ser o centro de nossa vida. Devemos tomar cuidado para não nos afobarmos quanto a experimentar os dons espirituais, esperando que nosso crescimento aconteça da noite para o dia. Isso pode virar uma ansiedade. Mas também não devemos ser displicentes com relação ao fortalecimento da nossa fé. Por isso devemos ser pacientes e perseverantes.
Somos encorajados a descartar tudo o que nos impede de avançar espiritualmente e correr atrás de Jesus e de tudo o que Ele tem para nós. Ao ir à nossa frente, Jesus tornou possível buscar a Deus com ânimo, compaixão e motivação, de maneira que essa busca apenas acrescente bênçãos na sua vida, jamais a prejudique. Em vez de tentar pensar em maneiras de encaixar a fé em sua vida, tente pensar dessa forma: como incorporo a minha vida à minha fé?